Hello everyone. I'm Sandy Catapau. Grazie Martini. Giovanni Caputo. Obrigado. Espírito Santo. A gente vai ficar. Onde é que a gente vai ficar, Cláudio? Onde é que tem uma mesinha aí em qualquer lugar? Bom, vou estar por aí. Obrigado, gente. Obrigado pela presença de todo mundo. Obrigado, Andréa, você, Mike. Obrigado, valeu.